Salve galera! Bom galera, hoje eu vou fazer uma nova comparação, né? Recentemente eu fiz uma comparação aí com a camisa do Flamengo, com a camisa que vem na Centauro. E hoje, como vocês viram na intro do vídeo, né? Vou fazer uma comparação com a camisa do Liverpool, que é essa daqui, né? A camisa número 1 da temporada 22-23. E vou mostrar pra vocês os detalhes da camisa que vem lá na Centauro. Aí vocês fazem essa comparação aí, comenta aí no vídeo o que vocês acharam, se é a mesma que vem lá, se é bem parecida, mas não é a mesma. E deixa aí sua opinião. Então valeu galera, não esquece de curtir, se inscrever e bora pro vídeo. Bom pessoal, hoje vou fazer a comparação aqui, né? Como vocês devem ter visto já no início do vídeo. Da camisa que vende lá no na Centauro, com a camisa que eu vendo aqui. E em específico é a camisa do Liverpool que eu consegui encontrar lá. Fiz um vídeo pequeno como do Real Madrid. Depois eu posto para vocês essa comparação com a camisa do Real Madrid também que eu fiz lá. Só para reforçar que no vídeo lá tem uma luz bem que meio que em cima da camisa aí fica um pouco diferente da imagem que eu gravei. Mas dá pra vocês terem uma noção mais ou menos como é. E outra observação é que eu percebi que o tecido é um pouco mais fino, pelo menos dessa camisa do Liverpool, né? Não, em outras são mesmo praticamente idêntico o tecido, mas nessa camisa do Liverpool, o tecido que eu vi lá aparentemente é um pouco mais fino do que o tecido que eu vendo aqui na loja. Vou narrando aqui o vídeo que eu gravei lá. Primeiro eu postar o vídeo completo. E depois eu posto o vídeo da camisa que eu do dos detalhes da minha camisa que eu vendo aqui. Mostrando na parte da manga, né, que ela veio com tipo um elástico. Podem ver que o tecido é um pouco mais fino mesmo. Ela veio com essa costura em círculo. Não meio que em círculo, é, né, meio que curvado na parte de baixo do pescoço. E na parte de dentro aí pintado, vocês verem que é Made in Brazil, né? E no caso das camisas tailandesas, são fabricadas na Tailândia, né? Lá o preço tá R$ 379,99. Foi um vídeo rápido. Aí vocês podem ver a logo da Nike embordado, né? Junto com a logo do Liverpool também embordado. Aí o patrocinador Master em Silk. Não tem nenhuma costura na lateral. Na parte de baixo tem essa costura um pouco mais roxo. Abrindo a lateral da camisa, né? Normalmente desses modelos mais atuais não vieram com esse detalhe, mas a camisa do Liverpool veio. Do outro lado também se repete, junto com a etiqueta da Nike, né? Aí a parte da manga também, repetindo o outro lado, junto com o segundo patrocinador Master. Aí vocês podem ver melhor o tecido. A parte de trás não deu para pegar bem na parte de cima, mas vocês veem que é lisa também, né? E aí vocês verem a camisa completa, né? Aí agora eu vou postar para vocês o vídeo que eu fiz aqui da camisa, mostrando também os detalhes. Abrindo aqui a camisa, né? Vocês podem ver que tem a mesma costura, meio que em círculo também. Ela não veio com gola, justamente igual que tem lá, né? Veio só com a marca da gola. Aí vocês podem ver melhor o tecido, né? Que aparentemente o tecido é um pouco mais grosso do que a camisa que tá lá. É um pouco mais fino o tecido. A parte de trás eu não consegui pegar no vídeo, mas tem esse detalhe aí, tecido um pouco mais roxo. E o ano de 1997, no caso que tá abreviado em 97, né? Aí a parte de dentro, como eu disse a vocês, né? Fabricado na Tailândia, mas também é os mesmos detalhes da Nike com o nome Dry Fit. E pintar aí as etiquetas de Nike. Na parte da manga é o mesmo modelo que tem lá, né? É um elástico um pouco diferente, com esses meio que detalhes junto com o elástico, né? Repetindo a outra manga também, junto com o patrocinador. Aí o símbolo da Nike também bordado, igualmente o que tem lá, né?
também com o símbolo do, com o escudo do Liverpool bordado. Aí vocês veem o patrocinador Master, que fica na barriga, né? Em silk também. Aí a costura aberta na lateral da camisa, em uma cor um pouco mais escura. É, repetindo também o outro lado, junto com a etiqueta da Nike. Lá, no, lá eu não peguei as etiquetas que vem dentro, mas aqui eu tô mostrando pra vocês. Na parte de trás também, no vídeo eu não peguei bem lá, né? Mas tem essa costura um pouco mais escura também. Então galera, o vídeo hoje é isso. É, não esqueça de curtir e se inscrever, que me ajuda a estar fazendo vídeos assim pra vocês. E deixar seu comentário, o que você achou da camisa. Se é bem parecida, é, se é uma qualidade até melhor, né? Ou não, né? Vocês deixam a sua opinião de vocês aí. Valeu, galera. Tamo junto.